Às vezes eu fico aqui sentado imaginando da onde eu vim, pra onde eu vou. Deus, quais são os seus planos? De vez em quando bate uns psicose, mas dizem que a bad é bem normal. Minha mãe pesadamente é mó neurose, saiu pra trabalhar e nem deu tchau. E minha mãe, que não é só uma mãe, é uma rainha. Prometo pra mim mesmo nunca te deixar sozinha. Hoje acordei e refleti tudo que eu já vivi. O choro que já chorei não cobre o que já sorri. Oh, nem preciso explicar pra você que essa noite eu passei da conta. Da janela eu vi o sol nascer, virei mestre pra tirar uma onda. E as mina que joga